Salve, salve, rapaziada, começando mais um vídeo pro canal. Nesse começo de vídeo, vai deixando o seu like, se inscreve no canal, porque Flamengo foi campeão da Libertadores. Deixa o like, doidão. Eita, gol rapelão. Ai. Esse cara vai ser sair legal, ele vai sentar gosto. Opa, ele, ela vai sentar gosto. Rapaziada, deixa o like aí, porque o bagulho é muito louco, eu vou chegar na improvisada. Se você não deixar o like, você vai cagar nas... Opa! Deixa o like, doidão. Ai, Mário Espelão, Gorra Pelão. Se inscreve no canal, compartilha, divulga pra todo mundo. Divulga e compartilha a mesma coisa. Deixa o like, doidão. Ai, Mário Espelão. Ai, Gorra Pelão. Chuva de compartilhamento, deixa o like, doidão. Essa amiga, amiga. Tentou de tudo devagar, tentou. Eu tenho cara por ali, meu colega já avisou, já só tô olhando e franqueando pela direita. Já viu ele dentro da casa, um vento que vai aparecer, ou ele vai dar. Ui, a Laila ali, já vi ele por ali, já entrou dentro das casas de madeira. Já vou tentar dar capa dele, não foi, tentei dar capa, não foi, tentei dar 15, foi 15, mas lógico que foi 15, senão não tinha sido. Opa! Aí, Marshmallow! Ele vai tentar correr pela casa, não vai correr não, fião. Já vou tentar correr atrás dele, porque tá eu me parecendo todo M4A1. Aí, Gorabelão! Ai, Gorabelão! Ai, Gorabelão! Gorabelão! E meu jogo, o pai já tem cara por ali. Eu tentei dar subidão de capa, não foi subidão de capa, mas rajei ele. Só foi capa amarela, já o pai chupa dele, ele tá lá atrás. Só vamos dar uma luteadinha de leve. Aí, MP40 na mão, só vai vir capão. Só vai vir capão. Capão de MP40, você não vai ver não. Aí, Maurício, ui. Aí, vamos tentar. Eu vou flanquear por cima. Se ele vir, vai tomar capão de MP40 ou de M4 na mão. Aí, Marcelão. Eu tô com aquele silenciador baixo. Deixa eu ver aqui pra aparecer, porque ele tá com aquele silenciador baixo. Novinha, não deu baixo. Se dá um vião comigo no meu. Aí. Rapaziada, tem toda semana dois vídeos pro canal. Quinta e sexta. Ó, se não ter vídeo de terça e quinta, vai ter sempre de sexta e sábado. É sempre provável, entendeu? Se não ter de sexta e quinta, de terça e quinta. Aí vai ter sexta e sábado vídeo. Dois vídeos toda semana. Mas eu acho que na próxima semana eu vou dar. Terça-feira vai sair um vídeo. Tá sono. Terça-feira vai sair um vídeo e quinta-feira também. Eu tô pedindo isso. Não tem aquela certeza absolutamente absurda. Eita, tem que colocar aquele gerão por ligar. Ele já vem por ali, já vou cortar da esquerda, já toma 2-1 no cu. Ele vai correr não, falta 2 balas pra mim, vou tentar matar esse cara. Ele não vai correr de mim não, já vai tomar aquela bala, já tomou um capa. O parceiro dele tá por ali, já vou dar uma curada. Porque o parceiro dele vai tentar matar eu, se eu não matar ele. O meu parceiro já tá dando bala nele, já vou tentar eliminar, já eliminei com tiro na cabeça. Já tem cara lá embaixo pra atormentar o outro parceiro dele. Se eu tiver um, se eu relar meu kit, eu vou ruxar nesse cara. Ele já tá por ali. Ele já viu eu ruxando. Mas não tem problema. Eu vou tomar LK ou não. Não vou tomar LK não. Já estou com a luz pra cá. Já não vai para lá. Já botar a cara. Não vai correr não. Bonito. Ai, que capa! Tudo em ordem. Tudo de boas da lagoa. Ai. Esse cara tomou um capa que só ele e o odor de cabeça dele sabe. Ai, guapelão, guapelão, guapelão. Ui. Deixa o like daí. Eu já vi o cara por aqui. Já pulei, já dei um capa nele. Ai, que qualidade de capa de lança. Ó o lança, moço.
Errei o lance, pensei que ele ia vir por ali, mas já tomou uma bala de lança, já tomou outro. O amigo dele vai vir. Ai! Toma o lança! Ó o lança! Ó o lança! Ó a batata vindo! Ó a batata! Quer batata? Quer batata? Sentou, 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 que cu devagar. Sentou, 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 calma, o monstro vindo. Eu me escamou, só tempo. Aí, o bagulho é doido. Você ruxou no meu colega, eu vou lá junto. O colega vai deitar, mano. Ô, burrão, deitou em vez de colocar gelo, não colocou aí, ó. Fica agora, senão o melhor de eles tempo. Parece o El Gato e El Capa. Ele ficou puto comigo, rapaz. Falou, ah, você não veio tomar no cu, você também não coloca gelo nessa porra. Ai, tá por trás ali. E essa partida, rapaziada? Eu fui muito mal idoso, vocês vão ver no finalzinho. Sentou, sentou, sentou e quicou devagar. Sentou, sentou, sentou e quicou devagar. Vai tomar a capa. Cadê esse cara, mano? Do nada só. Cadê? Aqui, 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 aqui. Ai, corra pra lá, corra pra lá. Ó, o mirocatinho. Ó, o carro. Acabou a base de lança, mas senão eu tinha ganhado essa partida ainda. Que merda. Ai, corra pra lá. Cadê os caras dessa partida, brother? Hey, brother. Não tem nenhum, tem moralinho, não tem nenhum, menino. Ui, Matrilé. Essa partida faz tempo, rapaz, que eu tenho gravado ela. Só que eu tô perdendo o processo. Olha o cara vindo de bocão ali, eu já disse que ela faz tempo. E aí, de bocão, vai tomar ela, é capa, já tomou um capa, já tomou outro capa, já morreu. Beleza. Nossa, era pra mim catar full esquerda, mano. Fui catar coisado, mano. Eu fui tentar lutar esse cara, não é pra mim ter luteado. Full esquerda, meu. Agora vai ser foda pra mim catar safe. Tem cara por em cima, os dois vão ficar marcando eu, mano. Que merda, fi. Vem um de cada vez, fi. Vem um de cada vez. Vai ficar os dois marcando, vai ser de bichola então, parceiro. Se liga aí, malandragem. Lá na frente já tô safe, eu acho, hein? Não tô não. Nossa, eu. Ó, falei pra vocês, rapaziada, que eu tava muito mal do doce. Então foi esse vídeo, rapaziada. Eu postei esse vídeo porque teve 6 kills, teve como vocês viram umas kills aí, entendeu? Foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou, fui, tchau, rapaziada. Deixa o like doidão. Aí, gorbelão!